isso. E o segundo, falar um pouco sobre o nosso plano. E o segundo, falar um pouco sobre nossos planos, inclusive explicar para vocês essa situação relativa ao hospital. Quero, em primeiro lugar, dizer a vocês que é muita alegria poder retornar aqui à Poção de Pedras nessa manhã, com uma série de realizações concretas já feitas aqui ao município. Quando vocês ouvem na televisão, ligam a televisão, veem na internet, vocês só ouvem falar da palavra crise. E a crise é real, é concreta. De fato, nós temos um problema profundo hoje de falta de dinheiro público no Brasil. Vocês estão vendo a situação do governo federal. Vocês veem que o governo federal está numa conjuntura de praticamente vender tudo para viabilizar o pagamento das contas. Agora se fala que o governo federal vai vender até a Casa da Moeda. Vocês sabem o que é a Casa da Moeda? É onde se imprime o dinheiro que a gente tem no bolso. Apenas países muito pequenos não dominam o local onde é feito o dinheiro que o país usa. Essa é a situação de crise que a gente tem, concretamente e objetivamente, em todo o país. Nós estamos vendo, e eu tenho andado o Maranhão todo, o Brasil todo, nós temos muitos estados hoje com a folha atrasada. Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, vários estados. Nós temos muitos municípios, infelizmente, que não têm conseguido pagar a sua folha. E nós acreditamos que esse problema não deriva da falta de vontade do prefeito. É porque, de fato, houve um problema político e econômico no Brasil que fez com que essa seja a realidade concreta que nós temos. É claro que tem gente que diz, bom, apesar disso, nós precisamos continuar a fazer as coisas que a população precisa. É claro que sim. E é isso que a gente tem feito. Vocês mesmos podem testemunhar aqui em Poção de Pedras. Aqui em Poção de Pedras, nós instituímos um programa no estado todo chamado Bolsa Escola. Todas as mães de Poção de Pedras que recebem Bolsa Família têm hoje um cartão para comprar material escolar para os seus filhos. Isso não existia antes e hoje existe, é um complemento do Bolsa Família. Aqui em Poção de Pedra, nós apoiamos a agricultura familiar com vários programas que já foram entregues aqui em Poção de Pedra também, e o prefeito pode dizer isso para vocês, os vereadores, o vice-prefeito. Recentemente, nós ajudamos a recompor a estrutura básica de prestação de serviços do município. Quando vocês saírem aqui, vocês vão encontrar uma ambulância nova que o município de Poção de Pedra tem hoje, que foi a ação do nosso governo ajudando o município de Poção de Pedras. Como está ali a ambulância? Está bem ali. Vocês podem olhar. Logo adiante, vocês vão encontrar também uma viatura de polícia novinha, que foi entregue ao município de Poção de Pedras. Está ali também, ó. Nós entregamos ônibus escolar aqui para o município de Poção de Pedras. Vocês sabiam disso, que a gente entregue ambulância, viatura, ônibus escolar, que a gente tinha feito CRAS? E agora a gente fez essa parte aqui do asfalto, que está articulada a uma outra obra muito conhecida, que vocês conhecem, que é a MA-012, que é exatamente esta que vai daqui, vai até Barra do Corpo. A MA-012 passa por aqui, não passa? Ela vai beneficiar muito o município de vocês. Ela é uma obra esperada há décadas. Se eu perguntar para um senhor, para uma senhora aqui que tem mais idade, eles vão lembrar de 10 governadores que já falaram da ligação até a Barra do Corda. Mas o único que falou e está fazendo é Flávio Dino. Agora, é claro que o cara sempre diz assim, mas está faltando não sei o quê. Mas é claro que está faltando, meus queridos. Porque só tem um lugar onde não falta nada, é no reino de Deus. Reino dos céus. Aí lá tudo está perfeito e está completo. Agora, passaram 50 anos destruindo o Maranhão. Como é que em 2 anos eu vou consertar tudo? Eu não faço milagre, minha gente. Eu sou filho de Deus, mas igual a vocês. Eu não sou Jesus Cristo para fazer milagre e corrigir todos os problemas que existem da noite para o dia. As coisas estão acontecendo aqui em Poção de Pedras. Basta querer ver. Quem não quer ver, não vai conseguir ver. Mas eu posso garantir a vocês que os investimentos estão aqui e vão continuar.
É claro que nós temos outros objetivos e essa foi a segunda razão de eu vir aqui. Por que que o hospital não está concluído? Ouçam para entender bem o que eu vou explicar a vocês. Esse hospital, minha gente, ele está planejado para 20 leitos. Esse hospital foi financiado por um banco chamado BNDES, Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. É um banco do governo federal. Quem liberou esse dinheiro? A presidenta Dilma Rousseff. Liberou esse dinheiro para o Maranhão para fazer muitas obras e ações quando ela é presidente antes de ser reeleita. É coisa que vem lá de trás. Quando nós assumimos, o que que aconteceu? Muitas obras desses hospitais financiados com dinheiro do BNDES estavam com problemas. Obra, nós temos uma, por exemplo, que nós vamos inaugurar agora. Obra que o projeto dizia uma coisa, a execução dizia outra, e o que havia sido pago não correspondia nem ao projeto, nem à execução. Ou seja, muito nó para ser desarmado. E um desses nós, vejam vocês, para deixar bem claro, é que o governo federal, o Ministério da Saúde, não reconhece o hospital de 20 leitos. Vocês sabiam disso? Não reconhece juridicamente 20 leitos como hospital. Para ser hospital, segundo a legislação do Ministério da Saúde, tem que ter de 40 leitos para frente. E é claro que se o governo federal não reconhece como hospital tendo apenas 20 leitos, o governo federal não financia hospitais de 20 leitos. Entenderam? E é por isso que a obra parou. Porque aí cortou o financiamento da obra, que era do BNDES. Nós estamos aqui hoje, porque eu trouxe aqui o secretário Cleiton Noleto, que é o secretário de obras do Estado. E por que que eu trouxe ele aqui? Porque eu autorizei que com recurso próprio, ou seja, recurso do governo do Maranhão, não é recurso do BNDES, porque esse recurso não existe mais, com recurso do governo do Maranhão, eu autorizei o Cleiton a retomar a obra do hospital de Portão de Pedras. É por isso que ele está aqui. Porque ele está com essa missão de pegar o nosso dinheiro, nosso pouquinho dinheiro, esse dinheiro que falta para o Júnior aqui e que falta para todos os prefeitos, e que não sobra para o governo do Estado, para a gente priorizar essa obra. Outro dia me perguntaram, Flávio, mas por que que o Hospital de Pedreiras retomou e o Hospital de Poção de Pedras não retomou? Por isso que eu acabei de explicar para vocês. Porque o Hospital de Pedreiras é de 40 ou 50 leitos, mais de 40 leitos. E aí o BNDES financia. Entenderam? E o hospital daqui de 20 leitos, o BNDES não financia. Essa é a razão pela qual o Hospital de Pedreiras foi retomado, está lá em obras, e o Hospital de Poção de Pedras ainda não foi retomado. Então, com essa explicação, eu deixo claro a vocês que todos os nossos compromissos com Poção de Pedras serão cumpridos. O nosso governo já acabou? Não. Nosso governo tem 4 anos. O nosso compromisso com o asfalto está sendo cumprido, o nosso compromisso da ambulância está sendo cumprido, da viatura está sendo cumprido, da polícia, do salário em dia. O compromisso do hospital vai ser cumprido. Quem morre de véspera é peru no tempo de Natal. Antes de nós chegarmos na próxima eleição, o hospital estará pronto e entregue ao povo de Poção de Pedras, como eu me comprometi. Não precisa fazer grupo de WhatsApp, não sei o quê, e falar mal, etc. Ah, porque o hospital... Sim, o hospital será retomado e concluído, como eu garanti aqui. Garanti aqui, e eu só tenho uma palavra. Deus fez o mundo em 6 dias, e eu não vou dar conta de fazer tudo em 1 segundo. É preciso ter um mandato para você poder julgar com justiça. Se você julga antes da hora, você julga errado. Você julga mal. E você dizer que aqui em Poção de Pedras, eu quero ver, está aqui o prefeito Júnior, uma ambulância bonita como essa ali, até o Júnior, no dia que recebeu, já queria se internar na ambulância lá. Eu que não deixei. Já queria deitar ali na vaca. Eu disse, tu tá doente, homem? Ele disse, não, não tô doente, não. Mas que eu achei a ambulância bonita e resolvi viajar ali. Já queria tomar o soro ali na ambulância, mas ele é um homem com saúde, viu? Cadê teu vice-prefeito?
É cá, senhor vice-prefeito. O senhor não vai assumir, não, viu? Que o homem tem saúde aí para dar e vender. O senhor vai ficar como vice mesmo, vem com a graça de Deus. Mas o senhor é amigo dele, né? Ainda bem. Vice amigo é a melhor coisa. Vocês viram que no Brasil a Dilma botou um vice e o vice derrubou ela, né? E aí criou essa confusão toda no Brasil, que a gente não sabe mais de onde que está vindo a mala de dinheiro para um lado, para o outro, quem está preso, quem está solto e quem paga a conta. É o povo do Maranhão, é o povo de Poção de Pedras. É isso que acontece quando o país perde o rumo. O país perde o rumo e aí quem sofre? É quem mais precisa. É quem está aqui embaixo, é o município, é o nosso governo, que é de um estado que tem muitas dificuldades. Mas Deus sabe o que faz e a gente não pode se lamentar. A gente tem que enfrentar as dificuldades para vencer as dificuldades, como nós estamos, graças a Deus, vencendo aqui em Poção de Pedras. Eu quero agradecer muito aos deputados que me acompanham, pedir uma salva de palmas a ele, ao deputado Everton Rocha, nosso companheiro Everton. Fica bem aqui com o Everton, que o Júnior disse que o Felipe Camarão é bonito. Eu achei até meio esquisito isso, mas enfim. O deputado Everton Rocha, a deputada, aí sim, a bonita deputada Ana do Gás, que está aqui, porque isso é uma questão de gosto, viu? Está aqui o deputado Vinícius Louro, que não é bonito, mas tem um nome bonito, porque é Vinícius. Vinícius é nome do meu filho mais velho, por isso que o nome é bonito. Está aqui a deputada, o deputado Rubem Júnior, que é esse jogador de basquete que está aqui. Já teve assim umas moças que fizeram, aí tá, melhorou para ti, viu? O deputado Fábio Macedo está aqui também. Por que que eu faço questão de destacar os deputados? Porque eles que ajudam o nosso governo, cobram, pedem, fazem emenda. Júnior, depois eu te chamo, viu? Eu estou falando dos deputados, eles se apresentam. Fica aí, rapaz. Está aqui os deputados, vamos melhorar esse retrato aqui, vem para cá, né? Pegar por meio, agora pode tirar o retrato. E Júnior, vou te fazer agora. Agora o senhor pode vir aqui tirar o retrato. E vamos aplaudir os deputados federais e os deputados estaduais do Maranhão, que são muito importantes para o nosso trabalho. Peço que vocês ajudem eles, porque eles ajudam vocês. Às vezes falar mal de deputado é fácil. Ah, deputado só parece tempo de eleição. Então, esse eu quero dizer para vocês. Esses trabalham muito. Exigem, cobram, reivindicam e arrumam um dinheirinho para a Poção de Pedra, não é isso? Muito obrigado, viva aos deputados. Quero agradecer a presença aqui dos prefeitos das outras cidades que estão aqui. Quero apresentar os nossos secretários que aqui estão. Secretário Márcio Gerri é o secretário de Articulação Política e Comunicação. E é isso mesmo, o Júnior, vocês sabem que o Júnior fala demais, né? O Júnior Cascaria. E aí o Júnior Cascaria ligou para o Márcio Gerri e disse: ah, porque a polícia, a viatura, e eu não tinha mais viatura. Aí eu tive que arrumar uma viatura só para mandar de pôr para a Poção de Pedras, porque senão ele não ia deixar em paz aqui o Márcio, o Júnior. Mas graças a Deus deu certo e a viatura está lá. Se vocês quiserem até dar uma volta, vocês podem dar. Mas na parte da frente da viatura, viu? Na parte de trás não é bom, não. Nem na ambulância, nem na viatura. Quero agradecer muito aqui ao secretário Cleiton do Leito, que é o secretário de obras aqui, eu já apresentei ele. Secretário-chefe de gabinete militar também está aqui, Coronel Leite. E quero apresentar aqui o secretário de Educação, Felipe Camarão, que tem lutado muito pelas escolas, pela qualidade da educação. Só teve E aqui para o Rubem Júnior e para o Felipe Camarão. Eu fiquei chateado, viu? Fiquei chateado. O Júnior disse que o Felipe é bonito. Eu achei meio esquisito, Júnior. Mas, enfim, quem achou o rapaz aí, as moças, claro, que acharam o rapaz bonito, pode aplaudir o secretário Felipe Camarão. Júnior, eu te achei com uma conversa meio esquisita. Mas quero agradecer ao vice-prefeito, aos vereadores, o secretário Ronaiser está aqui, o secretário de Agricultura. Você fica aí tão quietinho, homem, que não dá nem para lembrar. Os secretários municipais todos, quero agradecer na pessoa da minha queridíssima amiga de tantos e tantos anos, de tantas décadas, embora ela seja novinha, mas é nossa secretária aqui da prefeitura. E quero pedir para finalizar que vocês tenham fé, confiança e dias melhores. O cristão nunca perde a esperança, minha gente. O cristão tem alegria sempre. Não é porque tem crise que a gente vai desanimar. Pelo contrário, a gente tem que continuar a ter confiança que a vida é melhor. O Brasil já viveu dias piores do que esse. O Brasil já viveu dias piores.